Neto, de novo atrasado? Todo dia a mesma coisa, isso aqui não é hotel, não é a casa da mãe Chica. Você tem que respeitar a tua mãe, que negócio é esse? Não, não, leva tuas coisas lá pra dentro, vai! Que é isso? Meu Deus, que encontrei? Encontrei um cigarro de maconha. Há quanto tempo ele vem fumando que eu não sei. Mas você nunca tinha percebido nada? Claro que eu não tinha percebido. Ele vem enganando a gente. Eu não sei se vem enganando, se ele tá percebendo. Agora, o que aconteceu comigo? Eu fiquei espantado. Não, fiquei tolo. Tá bom. Totalmente. Eu não quero que você se altere desse jeito. Mas eu tenho que me alterar, não vou deixar calma, que meu filho... Calma, deixa comigo. Depois todo mundo fica falando, me chamando que meu filho é maconheiro, maconheiro, calma, maconheiro. Calma, calma. Eu vou procurar uma solução. Agora foi bom você falar nisso, que eu me lembrei. Uma vez que eu fui um jogo de futebol com ele, eu olhei pra ele, tava até meio aéreo assim, eu perguntei, o que é, rapaz, você tá bêbado? Vocês deixam o netinho fazer o que quiser, como rapaz? Deixa que fazer o... Então, por que você tá aí deitado no chão? Relaxando um pouquinho. Eu vou visitar um amigo meu que foi hospitalizado. Você vem comigo? Posso ir guiando? Pode. Pode sim. Sua mãe disseram que o seu comportamento não tá normal. Então eu vou chamar meu pai porque eu quero ouvir da boca dele, tá? Não, Wilson. O caso é o seguinte. Seu pai internou você aqui pra fazer um tratamento. Mas que tratamento? Eu não sou viciado. Pô, se eu tomasse pico, tudo Todo bem. Todo mundo que foi internado aqui por causa de pico começou com maconha. O problema deles, eu não tenho nada a ver com pico. Maconha não vicia. Isso é o que você diz. Só que a medicina diz outra coisa. Peraí, que injeção é essa aí? Não vou tomar isso não, cara. Eu vim aqui visitar um amigo do meu pai. Eu não sou viciado, você não me examinou, você não tem o direito do meu braço. Dá pra soltar? Tá machucando o meu braço. Para com isso que eu tô falando pra parar. Eu não vou tomar injeção. Para com isso. Para. Fica tranquilo. Para com isso. Fica tranquilo. Porra! Isso. Fica tranquilo. E tu caiu, foi? Vem pra cá! Tu caiu, foi? Tu dorme aí, é? Aí, ó, eu durmo ali. Meus amigos da turma aqui. Como é teu nome, hein? Como é teu nome? Sei lá, eu. Chega de brigar. Esse lugar nem parece que é tão perto da cidade. Dá uma paz aqui, eu gostei bastante. Dá vontade de ficar nesse lugar. Por que você não fica aqui, então? Porque ela não precisa. Ela não é maconheira. Pelo amor de Deus, chega de brigar. Eu não aguento! Eu que não aguento! Mãe, eles dão choque nos loucos. Eles vão dar choque na minha cabeça. Eles vão não dar choque, assim. Mãe. Atenção. 2018.